O Zoro é um espadachim cujo sonho é se tornar o maior espadachim do mundo de One Piece, que por lutar com ferramentas cortantes, pode ser considerado o com lutas mais brutais entre os Mugiwaras, com bastante sangue e muitas feridas ou membros sendo arrancados. Em virtude disso, se o Zorão fosse um humano do nosso mundo, já era pra ele ter inúmeras cicatrizes, muito mais do que ele aparenta ter. No vídeo de hoje, nós vamos conhecer como ele conseguiu todas elas, inclusive a no seu peito e a no seu olho, que permanece uma incógnita. Nós vamos ver tudo isso nesse vídeo aqui, se você ficou curioso, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. A primeira cicatriz que aparentemente era pro Zoro ter aconteceu na sua batalha contra o Bug. Naquela situação, o Luffy foi enganado pela Nami e seria explodido pela Bug Dama. Mas antes que isso acontecesse, o Zorão apareceu para lutar contra o Capitão Pirata. Numa luta que aparentemente foi muito fácil, porque o Zorão fatiou ele em diversos pedaços e acabou teoricamente matando ele. Mas não demorou muito e só bastou o Zorão virar de costas que ele foi atingido na parte inferior esquerda das suas costas. Logo nas costas, que é a vergonha para um espadachim ser atingido naquele local. O Zorão então caiu e ganhou sua primeira cicatriz. Depois disso, o Zorão luta contra o Kabaji, que ao longo de toda a batalha estava só acertando aquele mesmo local em que o Zoro tinha se ferido. Farto disso, ele foi lá e estendeu aquele corte da parte da frente até atrás, aumentando em muito essa cicatriz, para mostrar que aquilo não tinha efeito nenhum sobre ele. E depois disso, o Zorão acabou vencendo a batalha, mas acabou também ganhando uma cicatriz muito maior que aparentemente era para ele ter. A segunda cicatriz do Zoro foi dada a ele antes que os Mugiwaras pudessem entrar na Grand Line. Porque lá no Baratie, o Zorão se viu diante ali do seu maior objetivo, que é o maior espadachim do mundo de One Piece. Diante daquela oportunidade, ele aproveita para desafiar o Mihawk para uma batalha, porque se ele conseguisse vencer, se tornaria o maior espadachim do mundo de One Piece. Só que como o Mihawk falou, o Zoro era só um sapo dentro de um poço, que não conhecia nada do mundo. E para lutar contra ele, ele usou nada mais nada menos que uma faquinha de cortar pão. E com ela ele acabou neutralizando todos os golpes do Zoro e foi muito efetivo contra ele. Primeiramente acertando um golpe no seu peito do lado do coração, que poderia até matar o Zoro e que também deixou ou poderia deixar uma cicatriz nele. E quando ele reconhece o Zoro, utiliza a espada mais forte do mundo de One Piece para finalizar aquele duelo. Ele deixa uma cicatriz que vai ali do peito do Zoro até a parte inferior na sua barriga, para que ele nunca esqueça desse duelo e de como o Zoro era fraco naquela situação. E aqui ele ganha sua segunda cicatriz e a mais característica, pelo menos ali na primeira metade da Grand Line. Em Little Garden, o Zorão foi enganado pelo Mr. Tree e acabou sendo capturado. Mas não sozinho, assim como a Vivi, a Nami e o Brog também. Os três foram colocados em uma armadilha de cera que transformaria cada um deles em uma estátua de cera de dentro para fora. Primeiramente seus órgãos internos e depois sua parte externa. Naquela situação, Zoro viu que deveria fazer alguma coisa, porque ele não queria morrer sem fazer nada. Ele então chama o Brog para que juntos eles acabem se levantando para lutar contra aqueles inimigos. E para isso ele resolveu cortar seus próprios pés. Ele sabia que mesmo sem eles, conseguiria vencer cada um dos seus inimigos. Com a confirmação do Brog, ele começou a cortar os seus pés. E antes que ele pudesse terminar, o Luffy, o Sop e Ikaru aparecem para resolver aquela situação. Mas o Zorão já tinha cortado ali metade dos seus tornozelos, o que deixou uma cicatriz que ele carrega até hoje em cada um dos seus pés. Então ele ganhou aqui sua terceira cicatriz. Em Alabasta, o Zorão teve que lutar contra o Mr. One das Bunnies, que basicamente é um triturador de carne humana. Ele utiliza ali o seu corpo feito de metal, que pode ser moldado em lâminas para cortar os seus inimigos, e por isso ele se tornou um assassino. Na batalha entre ele e o Zoro tomou muito dano antes de conseguir vencer. E de todos os ataques que o Mr. One deu nele, eu acredito que a maioria foi superficial, não foi tão profundo que deixaria uma cicatriz. Mas o último que o das Bunnies deu nele e que foi efetivo, foi quando ele transformou todos os seus dedos em lâminas, e aí ele cortou em forma de X o peito do Zoro. Se a gente reparar no pilar que tá atrás dele, esse pilar tá todo fatiado, então o corpo do
Zoro foi fatiado daquela forma. Só que a gente não viu visualmente, mas esse ataque foi poderoso o suficiente para deixar uma cicatriz. E aqui eu acho que o Zoro deveria ter mais uma. Só que aparente ou não ficou aparente para que a gente consiga ver. Em Skypiea, mais especificamente na Provação de Ferro do Omo, o Zoro teve que lutar em um Battle Royale juntamente com Ganfall, Wiper, Anola, o Omo e o seu cachorro. Durante esse Battle Royale, ele foi atingido duas vezes. Só que a primeira vez, eu não considero que foi forte o suficiente para ele ganhar uma cicatriz. Mas da segunda vez que ele foi atingido, aí sim foi forte o suficiente para dar uma cicatriz. Até porque foi no mesmo local da primeira. A situação é a seguinte. No meio daquele Battle Royale, a Nami aparece com a Aiza e as duas acabam sendo engolidas pela Nola. Com isso, Zoro acaba perdendo a sua concentração na batalha e o Won aproveita essa situação para atingir o Zoro. Ele utiliza ali a sua espada de nuvem de ferro, que pode ser moldada como uma nuvem, pode tomar qualquer formato, mas é dura como ferro. E o Zoro foi atingido ali entre o seu pescoço e o seu ombro direito, no mesmo local do primeiro ataque, que deixou uma cicatriz também. Ou aparentemente era para ele ter uma cicatriz naquele local. Em Water 7, os Mugiwara são incriminados da tentativa de assassinato do Iceberg, e para tentar resolver essa situação e recuperar a Robin, eles vão até a mansão do prefeito. Mas só para descobrir quem realmente estava por trás daquela tentativa de assassinato, que no caso era o Kaku, a Califa, o Rob Lute e o Blueno, que se revelaram ali agentes do governo mundial. Uma batalha entre eles se inicia e o Zoro luta contra o Kaku. Em um determinado momento dessa batalha, ele para de prestar atenção no seu inimigo para que o Luffy não deixe a Robin escapar. É nesse momento que o Kaku aproveita para utilizar o Shigan ou Dedo Pistola e acaba acertando o peito do Zoro, no que deixaria uma cicatriz também. Até porque esse golpe é como se fosse realmente um tiro de pistola, e o Zorão ganhou essa cicatriz aí. Já em Enies Lobby, o Zoro luta contra um Kaku já acumado, com a Akuma no Mi da girafa. Em um determinado momento, ele utiliza Uran Kyaku em diversos pontos, que refletem no teto onde eles estão lutando, e são rebatidos até o Zoro em diversos ataques, que ele tenta se esquivar ou tenta rebater, mas não consegue. E ele acaba sendo atingido tanto nos braços quanto nas suas costas, com ataques que poderiam deixar cicatrizes nele também. Lembrando que o Uran Kyaku é um poder ali que é forte o suficiente para acabar com o pilar de uma construção. Então ele é forte o suficiente também para deixar uma cicatriz. E aqui eu aposto que o Zoro teria ganhado várias delas também. Em Sabaody, os Mugiwaras foram encurralados pelos pacifistas Sentomaru e pelo Kizaru. Esse último se pôs na frente do grupo do Zoro e já chegou no seu laserzinho. Piu, piu, piu. Mentira. Ele só lançou um laser no corpo do Zoro que atravessou ele. E teoricamente também deixaria uma cicatriz e o Zoro acabou sendo derrotado. Um Zorão que ainda não tinha se recuperado da batalha contra o Ors e contra o Kuma. E ele morreria nessa situação. Eu fiz até um vídeo comentando sobre todas as vezes que o Zoro quase morreu. Se você ainda não assistiu, vai estar aparecendo no card aqui em cima pra vocês. Mas nessa situação, pelo golpe do Kizaru, o Zoro ganharia mais uma cicatriz também. Durante o time skip, o Zoro acabou ganhando uma cicatriz no olho, que teoricamente é a sua mais característica. Até porque todo mundo quer saber como foi que ele ganhou essa cicatriz. Aqui nesse vídeo eu tenho quatro possibilidades do que pode ter acontecido, e eu acredito mais na última delas. A primeira e mais óbvia é que o Zoro realmente perdeu seu olho num treinamento contra o Mihawk. O Mihawk não estava aliviando para ele e acabou acertando seu olho e o Zoro perdeu ele ganhando essa cicatriz. A segunda é que pode ser algum tipo de treinamento. O Zoro está treinando para despertar algum poder ou para selar algum poder que ele tenha, referente ali aos demônios ou os espíritos que ele invoca nos seus ataques. Dá pra gente pensar isso porque o Rayleigh também tem uma cicatriz muito parecida ou quase igual à do Zoro. E atualmente ele tem o seu olho aberto, então pode ser que no passado ele passou por esse mesmo treinamento e o Zorão também passou por ele. E pode ser que no futuro ele abra o olho para despertar um novo poder, sei lá, um Sharingan da vida, vai saber. A terceira possibilidade tem a ver com a família do Zoro, e eu não vou dar spoiler do mangá aqui.
Mas aparentemente o Zoro é de uma família do país de Wano, e essa família tem problemas com seus olhos esquerdos. Todos eles tiveram algum machucado ao longo da sua vida. E pode ser que essa seja uma maldição da família, e se for realmente confirmado que o Zoro é dessa família, então aparentemente ele foi pego por essa maldição e acabou perdendo seu olho. Isso tudo referente a uma família do país de Wano que pode ser a família do Zorão. E a quarta possibilidade, que é a que eu gosto mais, é que o Zorão esqueceu de abrir o seu olho. Pode ser que mais pra frente, sei lá, o Usopp chegue pra ele: "E aí, Zorão, o que foi no seu olho?" "No meu olho? O que tem meu olho?" "O seu olho tá fechado, você ganhou uma cicatriz, você ficou cego." Aí o Zoro: "Cego? Cego de quê? Meu olho? Meu olho tá fechado?" Aí ele abre o olho e diz: "Não, eu acabei esquecendo aqui de abrir o olho, eu passei muito tempo com a cabeça enfaixada, ou com o olho enfaixado, que eu acabei esquecendo." E aí pode ser uma brincadeira do Oda referente a esse olho do Zoro. Eu acredito nessas quatro possibilidades, mas mais na última. O Zorão acabou esquecendo de abrir o olho e pode ser que no futuro, quando alguém perguntar, ele vá abrir. A última cicatriz e a mais recente que ele recebeu foi agora no país de Wano. Ele estava lutando contra o Gyukemaru para tentar recuperar a Chūsui que foi roubada dele. No meio da batalha entre eles dois, ele acaba vendo o Kamazou Retalhador correndo atrás de uma mulher e de uma menina. E como o Zoro é cavalheiro, ele vai lá e tenta impedi-lo. Nesse momento, ele arruma uma batalha contra outro inimigo, além de estar lutando contra o Gyukemaru. Então ele estava lutando contra dois inimigos e ainda estava nerfado, porque não estava com as suas três espadas. Em meio a uma batalha entre eles dois, o Gyukemaru estava só esperando o Zoro abrir a sua guarda para atacá-lo. E numa dessas, o Kamazou acabou aproveitando e acertando ali perto do ombro do Zoro, acertando a sua foice que atravessou e acabou dando mais uma cicatriz pro Zoro. Essa foice atravessou tanto que acabou ficando presa, e o Kamazou não conseguiu retirá-la. O Zorão, mesmo com essa cicatriz, acabou pegando essa foice e utilizou seu estilo Três Espadas para conseguir vencer essa batalha. Mas com o resultado que ele ganhou mais uma cicatriz. E essa foi a última que ele ganhou teoricamente, porque essa cicatriz aí também não vai aparecer. Mentira, sua última cicatriz veio agora na batalha do Zoro contra o King. A gente viu que durante toda essa batalha, a Amy estava atrapalhando o Zoro puxando muito do seu haki, porque ainda não tinha aceitado ele como seu novo mestre. Em um desses momentos, o King acabou acertando o Zoro com seu bico e acertou ali no canto direito inferior da sua barriga e acabou dando uma cicatriz também, porque foi um ataque muito parecido com o que o Katakuri deu no Luffy com o Mogura, que fez um buraco. Aqui no Zoro foi a mesma coisa, porque ele não conseguiu se defender. Então a gente pode contar como mais uma cicatriz, e essa definitivamente foi a última que ele recebeu até o momento da gravação desse vídeo. Bom galera, esse foi o vídeo, essas foram todas as cicatrizes que o Zoro aparentemente deveria ter, que eu consegui encontrar. Se você tiver encontrado outra ou lembrar de outra, já comenta aqui embaixo o que eu quero saber, vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho pra vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo, se sim, já me recompensa com aquele likezão. Se for novo aqui e tiver gostado desse vídeo, já se inscreve e vem fazer parte dessa tripulação também. Não esqueça do Seja Membro, se você quiser ajudar mais efetivamente o canal, considera se tornar membro, ver todas as recompensas e todos os níveis, e eu vou agradecer bastante. Tô deixando aqui na tela final dois vídeos, inclusive aquele com todas as cicatrizes do Luffy, e eu acredito que vocês vão gostar. Eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!